Tô comendo merda. Tô comendo merda. Tô comendo merda. Olá, boa tarde. Agora são 15 horas e 14 minutos. Nós estamos aqui no sítio Urumbeba. Que demais! Município de Caetés, nesse maravilhoso cacimbão aqui, que vocês estão vendo. A galera aqui, ó, se divertindo aqui. Hoje, dia 21/3/2020. E isso aqui há muitos anos. De 1908, minha avó esteve aqui. Ela veio aqui e falava pra mim, né? Que eu era pequenininho. Ela falava pra mim que já em 1908 já tinha esse cacimbão aqui. Isso aqui tem mais de um século. Vamos tirar aquele verso, o verso da natureza. Um verso da natureza, sobre a cachoeira. Cai a tromba d'água e depois que essa tromba dá soco nas pedras, supapos na areia, o córrego viaja e o rio passeia, riacho estremece e açude se arromba. Cachoeira grita e o barceiro tomba, nos coices das ondas se põe a vagar. A escuma branca começa a dançar, com a força do vento a água se plina. Da sarta mortais se estira e se pina, cantando um galope na beira do mar. Vemos aqui com a turma tomar um aqui na cachoeira. E isso aqui a Globo não mostra não, mas Zé Cleclé mostra. Aí eu dou valor, Zé Cleclé. Eu gosto disso, eu sei que quem quer mostrar mesmo. Os povos, eu dou valor pra isso. A Globo não mostra, cadê que a Globo vai mostrar uma coisa linda dessa? Isso aqui é no município de Caetés. Isso aqui é de Caetés, aqui é no município de Caetés. Cachoeira, cachoeira. Vai curtir e tomar uma, e tomar uma, eu não sei falar não. É isso aí, garoto. Valeu, obrigado. Alô, aqui é São Paulino. É nóis. Alô. Manda um alô pra galera aí. Já vai, João. Galera aí, tamo aqui na cachoeira, tomando um e curtindo. Já vai? Aí. Vai lá, vai. Você, garoto. É um dos melhores pontos turísticos aqui da região. De Caetés. Muita gente não conhece. Sim, vem de Caetés. Mas tem esse ponto turístico, Severino de Isaías aqui. Quem quiser pode me conhecer. Aqui todo mundo é bem recebido. E um abraço pra todo mundo aí. E chupa valeu, na lata. Valeu, obrigado. É o Zezinho. Valeu, meu amigo Rênio. Vamos ver mais um verso? Vamos. Mais um versinho aí. Agora um verso. Eu tô meio coisado aqui, ó. Vamos meio coisado. Repórter meio coisado. Repórter tá meio coisado aqui ao vivo. Para o canal do YouTube. Nosso amigo. Vamos sobre um verso agora. É um prazer estar com o nosso amigo Rênio. É o prazer aqui de tirar um verso agora sobre a natureza. Deus, quando criou o mundo, conforme a Bíblia revela, formou o homem do barro, fez a mulher da costela, provando por essa forma que ele é quem manda nela. Mas Deus por ele criou ela, que sem ela ele vivia, pensativo e solitário, sem ninguém por companhia, provando que sem mulher o homem não tem alegria. Jesus foi quem mais sofreu por causa da traição, porque o mau coração, Judas foi quem lhe rendeu. Depois se arrependeu do que tinha praticado, findou morrendo enforcado, gritando e se maldizendo. Nunca faça nada sabendo que está fazendo errado. Valeu, galera do canal do YouTube. Valeu, Rênio. É um prazer com você. Valeu, galera do canal do YouTube. Obrigado, Romário, meu cinegrafista. Tô comendo merda.